No episódio anterior de Tango Squad São Paulo. Aê, o pai chegou, hein, rapaziada? Um, dois, três, Tango Squad São Paulo! Chegou a hora, hein? Agora o pai vai passar a primeira missão. Galera, espera um pouquinho. Mensagem do treinador. Rapaziada, a missão é a seguinte. Vocês irão pelas ruas de São Paulo encontrar os melhores jogadores e assim formar a Tango Squad de São Paulo. E vocês não vão estar sozinhos. Eu vou mandar uma ajuda especial para vocês, beleza? Um abraço. Ah, e vou mandar um brindezinho também, né? Pro time ficar naquela estica, né? Estica do papai. Valeu? Boa sorte para vocês. Presente do pai. Olha lá, os caras se jogaram. Jogada, velho. Vamos lá? Bora. Sim, ih, rapaziada. Que jogado. O Denilson mandou os caras certos, hein? Denilson mandou a gente aqui pra aconselhar, escolher a galera hoje na primeira. Vou ajudar vocês aí. Vamos começar? Vamos, dois auxiliares perfeitos pra gente. Bora. E aí, boleirada? Chega aí. Bom, galera, primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui. Essa é a primeira etapa da peneira para entrar na Tango Squad. Hoje a gente vai fazer um jogo 5 contra 5, mas a gente não busca só aquele jogador habilidoso que quer dar caneta, mas a gente busca jogadores com perfil Tango Squad, com garra, personalidade, bom de grupo. Então boa sorte para todos vocês e a gente vai estar aqui analisando e selecionando os melhores para a próxima etapa. Beleza, galera? Beleza! Então bora lá! Cara, esse moleque aqui, ele é muito liso, mas eu acho que ele tinha que ser mais objetivo. Soltar um pouquinho mais a bola. É, eu acho que ele prende mais a bola. Mas ele tem potencial. Ó, chamou na ala, eu quero ver. Pau. Vai. Esse moleque é bom, velho. O goleiro que deu me empolgado, uma hora saiu driblando o time todo, chegou na linha de fundo. O goleiro chegou na linha de fundo. Denilson, show! Estamos aqui no Vila Lobos, a galera tá jogando, tá quase tudo encaminhado. Agora é com o seu time aí. Bora! Bom, rapaziada, parabéns pelo desempenho de vocês. A gente tava ali fora, a gente gostou bastante do desempenho de todo mundo. Mas infelizmente, nessa hora a gente tem que escolher 10 caras, de acordo com o que a gente discutiu, o que a gente acha que o nosso time precisa. Agora a gente vai passar adesivando aí os 10 que a gente selecionou. Aí, meu treinador, primeira missão do Parque Vila Lobos já foi cumprida. Olha os jogadores que a gente selecionou para a próxima etapa aí, ó. Aê! Boa, meu capitão. Bora pro próximo parque. Ih, tio! Oh, Ale, mano! Denilson, aí você sim, é mano! E aí, meninos, beleza? E aí, tranquilo, beleza? Pô, vocês estão bonitão, hein? Que é isso aí? Denilson, show mandou pra gente. Que é isso? E me mandou.
você tá bonitão aí, ó. Caprichou. E ele me mandou também aqui pra ajudar vocês a escolherem o time. Vai, tá tudo bem. E aí, como foi a outra seletiva? Achando uma menina já. É muito boa, fez 2 gols, desenrolou. Desenrolou, falou com os caras, organizou o time. Eles demoraram, cara. Já choveu, já parou, mas a quadra tá molhada e não vai dar pra jogar aqui. Mas calma, eu resolvi. Mas vocês têm uma surpresa, estão preparados? Lógico. Vamos aí. É, falei que eu tinha preparado uma surpresa pra vocês, mesmo com chuva, a molecada tá animada aí pra jogar Tango Squad e eu já separei uns moleques aí pra próxima seletiva. Tá bom pra vocês aí, ó? Louco, aí sim. Que isso! Isso aí, molecada, vamos aí! Fala, Denilson! Aqui no Ibiramoio, rapaz. Choveu, mas ó, essa galera aqui, ó. É isso, eu tô mandando eles pra próxima seletiva lá no Serete Ju Canalha. Me conta como foi aí. Fala, Alê Xavier, minha parceira, tudo bem? Acabou de acabar aqui no parque do Serete. Mano, teve voadora, teve rolinho, teve de tudo. Mas é o seguinte, o que teve mais de importante foi a seleção da galera aqui, ó. Tá todo mundo aqui, certo? Os MVPs estão aqui, valeu a lei. Agora é o seguinte, aí Denilson, presta atenção. Seus meninos estão aqui, a galera está aqui e agora é com vocês. Valeu. Galera, sejam bem-vindos. Chegou o momento crucial. Agora vocês serão testados e avaliados de verdade. Vocês farão um treinamento físico-técnico e aí sim um jogo. Nós quatro estaremos avaliando rigorosamente vocês o tempo todo. E por fim, apenas 11 de vocês farão parte do Tango Squad São Paulo. A Tango League é um torneio de futebol da Adidas que rola nas principais cidades do mundo. Quem é eleito MVP numa edição da Tango League ganha o patrocínio da Adidas. O Lucaneta ele foi eleito MVP na primeira edição. O Arnon foi eleito na segunda. O Nicolas na terceira. E eu fui eleito na quarta. Tem também o Kelvin. Ele foi eleito MVP na última edição da Tango League. Ele não está aqui com a gente nessa temporada porque ele teve a oportunidade de participar da Tango Squad Global. Muita gente me pergunta como faz para ser um MVP. Funciona assim, você inscreve seu time na seletiva da Tango League, que se chama Tango Playoffs. É só entrar no site adidas.com.br/tangoleague e cadastrar seu time. Tem que ser rápido, porque as vagas acabam rápido. Se você se cadastrou e foi chamado, você joga a Tango Playoffs. Se seu time ganhar a Tango Playoffs, você ganha uma vaga para disputar a Tango League. Aí beleza, você vai jogar a Tango League, que é um evento sempre muito louco. Tem um monte de atletas profissionais, músicas, várias atividades e um campeonato sensacional. Em cada edição, tem sempre um MVP sendo eleito e entrando pro nosso time. Sacou? Tango League é um torneio. Tango Playoffs é a seletiva e Tango Squad é o nosso time de MVPs. Rapaziada, hoje tava complicado. A gente deu mais tempo de quadra pra galera e eles mostraram muita qualidade. Nível alto, né? Lealdade o tempo todo, ninguém batendo em ninguém, todo mundo sendo solidário, ninguém sendo fominha. Não, não sei se vocês deram umas olhadas nas meninas, elas enrolaram muito. Jogaram muito. Sem medo de jogar. As duas, uma muita vontade, sensacional, e a outra muito técnica. Não, sem medo de jogar, não teve medo nenhum de jogar. Sim. Eu gostei muito desse menino aqui, ó. Não sei se vocês gostaram dele. Correria lá na frente esse daí, hein? Muita vontade. O goleirão que tava no time verde ali, meu, fechou o gol. Muito logo bom. No primeiro lance fez uma baita defesa. Eu acho que... acho que a gente pode fechar nesses 11 mesmo. Também acho. Vamos fechar nesses 11? Vamos. É isso. Bora? Demorou. Então vamos. Goleirada, acabou, hein? Agora é a hora. Galera, mais uma vez obrigado por todos que compareceram hoje. Obrigado a todos que foram nos parques. Mas infelizmente a gente só pode escolher 11 nomes para entrar na Tango Squad São Paulo. E esses nomes a gente vai anunciar agora.
Vou anunciar o primeiro nome que vai fazer parte do Tango Squad, São Paulo. E vou começar pelo goleiro Maurício. Parabéns, Maurício. Bem-vindo ao Tango Squad. Wagner. Ramon. Bem-vindo ao Tango Squad. Anderson Jesus. Eiji. Seja bem-vindo, Pedrão. Geralmente eu não participo de muitos testes, mas quando eu participo acaba não dando certo. Talvez não era pra ser, mas dessa vez foi e eu fiquei muito feliz. Caça Rafa, seja bem-vindo. Lucas Nascimento. Lucas Nasce. Irlanda. Breola Melza. Cris. Luizinho. Luciara. Parabéns, seja bem-vindo ao Tango Squad. Eu sou muito fã do Caneta e quando ele falou eu não consegui segurar, acabei me emocionando. Fala, meu treinador. Na pegada do primeiro episódio, esse grito vai pra você. Vamos, rapaziada. 1, 2, 3, Tango Squad São Paulo! E aí, pai? Primeira missão cumprida. Esse é o Tango Squad São Paulo. É, boa, boleirada. Mandaram bem, hein? Primeira missão cumprida. Mas é só início, viu? Me aguardem. Grandada? Ele caiu, cara. Os caras só jogam pedrada pra mim, mano. Nossa! Não vai de mim. Não, para, velho.